urso, velho! Você tá recuperando a lanterna, urso? Olha pra câmera, urso. Dá um abraço pros meus gambá aqui, urso. Mas vai aonde? Trocar outro pneu. Segundo pneu hoje já. Troca, se não tivermos o step de lá já. Não tem mais step? Tem, mas é roda disco, né? Meu Deus do céu, os meus também é roda disco. E o roda raiada que tinha do Polacão já trocou hoje também. E o Polacão já sumiu, ó. O Ana Maria Braga. E sabe onde é que nós temos? Dentro da reserva do Chico. Aonde? Vem cá falar, homem, pros gambá. Ah, fala ali. Tu tem uma cara de gambá, né? Vem pra cá, pra sombra. Tira a cara do sol. Não. Tá onde? É o meu. É? É. Tá tão diferente, hein? Ah, tu botou uma capa pra me cagar. Eu não tô querendo que tu fala do celular, eu quero que tu fala pros gambá então onde nós estamos. Onde é que nós estamos, mano? Meio dentro da reserva dos índios, do Xingu. E as mosquitas já começou a atacar. Tu sabe que aqui tem mosquito, senão vai ter que se virar, eu nós temos que ficar ou de cueca ou trocar esse trem ligeiro, porque não dá pra aguentar as abelhas aí. Eu quero ver tudo em cueca pra nós trocar esse pneu. Abraço pra vocês! Hã? Só se nós piar ele. Eu tenho corrente ali, uns gatos. Aí nós pia ele pra aliviar o peso, que aquele lá não vai aguentar. Ou tu vai só na contramão, bem beirando do lado de lá. Até na balsa. Até na balsa. Até na balsa não vai resolver. Tem que ir até no Xingu agora. Ou nós arranca ele, bota estourado pro lado de dentro e o cheio pro lado de fora. Dá pra ir também. Na verdade, nós vamos ter que fazer um Itapimirim. Itapimirim, mas vai ter que tirar aquele pro lado de cá. Né? E vamos tirar onde agora? Ô, urso, vamos tu tem uma cara de gambá, bicho. Porque gambá que é preto e branco. É. Aquele é gambazinho do desenho que queria namorar a gata? Qual? Tu não assiste? Eu não. Tu é a cara daquele gambá? Eu? Eu não. E vê o narizão dele, quer ver? Assista. Vamos trabalhar. Chega de filmar a cara do urso. Meu Deus do céu. Olha pra cá, urso. O que aconteceu? Hã? Hoje começamos bem, gente. Começamos, né? Tô até admirado com o bode, não tá tudo certinho com não, ele. Nem uma palavra. Não, Deus é mais. Sangue de Jesus está repreendido. Todo mal contra esse bode que caiu por terra em nome de Cristo nessa hora. Amém. E vamos indo, e vamos indo, e vamos indo, e vamos indo. E o blindado tá indo pelas contramão. Os pneus estourados. Olha ali. Que coisa, né? Mas vai aonde? Dentro dos índios desse jeito, né? Meu Deus do céu, se estourar aquele outro pneu, tamo morto, né? É, às vezes tu anda com uns amiguinhos ali que eu vou te falar, né, piá? Se bandeou lá pra balsa. Acho que vai passar o Louro José na balsa e vai embora. Não tá junto com nós, que sumiu, ó. Abandonou nós com o macaco e com as chaves de roda. Eu vou te falar, né? E o rádio amador tá lá, em cima da cama. E essa lástima tá com o rádio estragado. E o meu não presta. Cambazada. A barraca tá armada. Tamo fritando um zoião. Vamos ver o que aconteceu no brindado, né? Viemos de arrasto lá no meio da reserva até na balsa. Graças a Deus já cruzei uma balsa. Já temos do lado de cá. Olha o Dolph Lander aí, ó. Uai, tem um eletricista embaixo então, de capacete? Tá fazendo o que, urso, de capacete embaixo? Pra nós ter capacitação pra trocar o pneu. Porca madonna, viu? Deixa eu contar pra vocês o que aconteceu. Mas olha, pelota de gordura. Mas dá uma olhada. Parece um saco de Big Bag cheio de adubo quando cai de cima do monte. Ah, parece aqueles porcão branco de granja, né? Se rolando. Levanta a perna. Devagar, filho.
fiquem quietinhos, que vocês começarem a rir, eu não tenho força. Ô, urso, não pode virar muito, senão a barriga se faz uma gangorra. Ai, gambazada, lá nós saímos lá do meio da reserva, falei pra ele, vai bem na contramão que nós chegamos até na Barça, né, pra aliviar o peso. Sabe o que aconteceu? Andou demais na contramão, correu o eixo, homem. Olha lá pra vocês verem, ó. Encostou o molejo, ó, a sapata tava bamba, olha lá embaixo, lá, a sapata, ó. Correu pra lá, encostou o chassi ali agora. Vamos ter que bambear esses 4 grampos, os dois do lado de cá, os dois do lado de lá. Ai, Jesus. Macaquear, erguer e puxar a carcaça pra cá pra poder aliviar do chassi, ó. Mas vamos lá. Será que era bom de arrumar ali? No padre da Vila Rica. Não. A gambazada da rodopeça. Venha ver quem que eu adesivei agora pro grupo da rodopeça. Dá uma olhada ali, ó. O forno de assar pão agora também é um rodopeça. Olha lá o Louro José no canto do para-brisa do Louro José. Gambazada da rodopeça. Eu só quero te perguntar uma coisa. Fala, Landrastão branco. Eu parquei no caminhão e percebi um troço diferente. Quem é que botou lá? Olha que absurda, cara. Ai, hoje eu tô gatão, né? Porque ele sofreu pra levantar, não soltou um pneu. Hã? Você tá brincando que ele ergueu sem soltar o pneu? Ah, mas aproveita, deixa que tá erguido e trava ele com a cunha, com a chave, com ferro, enfia qualquer coisa, um pau, uma pedra, porque vai baixar depois pra erguer. Tá bom. Meu Deus do céu. Olha o tipo desse gambá gordo. Esse gambá não dá conta de pegar galinha nenhuma, não. Que olha. Que tu sabe que a comida predileta de gambá é galinha, né? Só cansa, agora você fica magrinho e pega lá. Agora já botou o Ana Maria Braga pra trabalhar. Pega você pinga, tá em cima lá na Maria Braga, em cima lá da plataforma pra dar calçar. Tu tinha que ser gerente de obra, né? Porque vá mandar assim na cadeia, né? É o quê? E tu com certeza tem a cara daqueles pirueiros que fica nas bodegas de jogo de caixeta só falando pro cara, sorte o 3, sorte lá o 3, pegue da mesa. Tá em cima ali, ó. Vou trabalhar. Agora nós vamos desmontar o pneu pra mostrar pra gambazada como é que faz. Aí, já bambiou. Vai lá, carca lá uma chave. Desmonta pneu na estrada assim, ó. Ah, pera aí, a claridade do sol não tá ajudando o gambazão? Vai. Aí. Agora eu vou ter que segurar lá com a chave, com o pé, né? Ah, é uma parte boa de ser YouTube, é isso. Mas o duro, eu preferia estar desmontando o pneu, porque eu não consigo achar a claridade pra mostrar pros gambá. Pega ali. Isso, ó. Aí, ó. Agora deixa eu pegar a tesoura embaixo. Enfia a fenda que é mais forte lá, ó, pra travar. Ali, ó. Isso. Ali, ó. Aqui, ó. Por aqui, ó. Aí. Já pegou? Já pegou. Vai. Pega lá. Nossa, uma claridade do sol tá demais. Pega lá. Acho que não vai pegar nada. Pega aí. Aí. Brinque com nós. É, tá desmontado o pneu. Já era. É por isso, gambazada, que a turma ainda gosta do pneu 1100, ó. Vocês podem ver que carreta de tora, caminhão que anda no meio do mato, estrada de chão, negócio é 1100. 1100 por causa disso daí. Aí como hoje em dia é muito difícil tu encontrar um pneu 1100 para comprar, aí a gambazada corta o talão dos dois 995 na faca e faz isso aí, ó. Bota a câmera e protetor que dá na mesma, entendeu? Dá na mesma coisa. O protetor não estragou não, urso? Não. E a câmera? Câmera não presta mais, né? Vai dar umas borrachas boas. Dá umas borrachas palona. Tá bom, agora nós vamos jogar a roda aqui nesse cubo pro lado de dentro e o pneu pro lado de fora, fazer um tapimirim. Nós tirou a carcaça fora porque nós vamos andar 45 km agora. Não. Com o pneu só. Não acredito que tu fez isso.
É que eu tava filmando, urso, desculpa. Eu não vi que eu baguncei todas as castanhas. Ai! Enterrou a rosca das rodas na areia. Agora vai ficar bom. Porque se largar o pneu na roda, o que que acontece? O pneu estourado vai pegando no outro e vai esquentando. Aí o calor dele estoura aquele outro ali, ó. Porque vai no tapemirinho agora. Um pneu só. Mostra pra eles. Tô mostrando. Sem sofrer. Tô mostrando. Tô mostrando, urso. Tô mostrando, urso. Vai, urso. Vai, urso, velho. Agora pega o bicho lá. Agora já é. Isso, urso. Cara, mas eu acho que não tá firmando, porque eu não consigo ver nada. O sol tá muito em cima, meio-dia já, cara. 1h20? Ah, é, pro lado de cá do Rio já é horário de Brasília. É horário do Mato Grosso. Do Mato Grosso já é 1h20? Porco gato é mesmo, 13h18. Eita gota! Mas também eu tomei 2 litros d'água já hoje andando, cara. Meia água, hein? Nossa! Você já tomou? Tá bom de vídeo, de gravação, né? Tá bom. Tá bom? Vamos trabalhar agora. Vamos. Eu tenho que editar o vídeo agora. Até que vocês acabam de trocar. Olha o sofrimento do urso, velho. Tudo essa trabalheira, sabe por quê? Porque temos num lugar que não pega celular. Que se pegasse celular, a gente dava uma ligadinha para um Uber. O Uber passava na borracharia, trazia o borracheiro com o macaco pra nós, trocava aqui e ficava baratinho. Né, urso? Verdade. Mas porque como aqui não tem... O mesmo trabalho que vai cobrar mão de obra, cobra um Uber aí, baratinho pra trazer o cara ali, ó. E não dá nada, eles passam lá na borracharia e pegam pra gente sem incomodação e trazia aqui, ó. Até água, tá? É, já pedi até água. Carne pra nós comer, fazer um churrasco. Eu quero trazer essa só a câmara. Só a câmara? E o protetor pra nós montar o outro que tá ali, já tava tudo resolvido. Que coisa, né? Mas logo, logo nós sai no Brasil, homem. Aí pega telefone, aí tem Uber, aí tem borracheiro, aí tem câmara de ar pra comprar, aí tem tudo. Né? Cabeça amarela, parece um lidipinga de 51.